Verde, tem no verde. Que você comprou, mano? Nossa! Aí, farmou a arma, velho. Nossa, boa, velho! LOL, mano. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu sou o Rian. E galera, estamos aqui começando mais um vídeo de CSGO competitivo, manos. Eu acabei de acordar, até por isso eu tô de pijama ainda. Só que eu espero que vocês não liguem pra isso. Foquem no jogo, porque é nisso que eu estarei focado aqui. E é isso aí. Pessoal, esse aqui será um vídeo de CSGO competitivo completo, né? Eu não farei nenhum corte assim que a partida começar, porque vocês pediram muito pra eu trazer competitivo full, né? Os meus dois últimos vídeos de comp foram bem citadinhos, 10 minutos, né, por aí. Então, eu vou trazer aqui um full pra vocês. Mano, eu quero contar com o feedback de vocês pra esse vídeo ser um feedback top, que nem foram os outros. E é isso aí, eu confundi aqui, mano. Tô na B. Se a gente não representava. Tô com esses dois caras aqui, né, esse AK2 e esse Ouro 4, que eu joguei a última partida com eles e eu... Ele, assim, foi... Eles jogaram direitinho, então sempre quando eu acho alguém firmeza, assim, nas partidas e os caras jogam direitinho e tal, eu adiciono eles porque a chance de pegar um troll, né, um boludo chato, sei lá, um hack, é muito, muito grande. Então pra evitar isso, eu sempre tento evitar esses problemas, mano. O Loft passou... Como não pegou, mano? Uma bala, mas matei. Aí, GG. Mata esse que ganha, velho. 2x2, vamos. Os dois estão com 100 de vida, dá pra levar, velho. Ah, mano, tem um na direita, hein. Matou. Vou tamear também. Boa. Eu sou amigo, velho. Ganhamos, maluco. É isso aí. Pessoal, caí de patente aqui na minha conta principal, porque eu fiquei muito nessas duas últimas semanas jogando pouco e jogando, tipo, sem ser sério, sabe? Eu entro com os meus amigos e começo a jogar, sabe, mexendo no Facebook, essas coisas. E deu no que deu, mas... vamos voltar aqui a jogar série e tals. Eu tô com uma outra conta, e sempre quando eu for jogar assim, meio que não sério, eu vou jogar na minha outra conta, pra evitar que eu caia de patente e tals. E essa conta aqui eu só vou jogar sério pra voltar a ser xerife, né? Eu já peguei xerife nessa conta, uns 2 meses atrás. E olha o meu ping. Olha o meu ping subindo. Eu não sei porque tá dando um bug na Valve, cara. Que... O meu ping sempre começa a subir, sem parar. E... Caraca, olha isso, mano. C4, mais 3, cara. O meu ping sempre começa a subir, daqui a pouco ele vai descer, ó. Daqui uns 15 segundos ele vai estar descendo já. Menos até. Eu queria entender porque tá bugando tanto aqui, mano. Tá tendo esse bug. Que é bem chato. Acho que os caras vão virar pra B ainda. Entrou A já ou não? Cuidado. Entrou A? Pode voltar, vai pra queda, vai pra queda. Eles vão voltar a B. Eu escutei eles voltando, talvez eles estavam indo pro meio, sei lá. Ou pra B. Passou um. Não, é lá. Bomb. Bateu no fogo, pelo menos. Esse round me deixou todo confuso, velho. Porque ficou lagando lá e tal, só defusar. Boa, a gente conseguiu matar um, pelo menos. Esse round eu fiquei todo confuso, porque começou a lagar. Depois eu comecei a conversar com vocês, perdi toda a comunicação. Os caras, um falava que entrou A, o outro falou que não. Mas, fazer o quê? Vamos que vamos. Deu 4 assistências.
Agora eu vou puxar uma M4 já. E eu espero não morrer, né? Porque senão o próximo round, se a gente perder financeiramente, vai ficar difícil. Dropa ele aí. Eu não tenho muito costume de jogar aqui nesse mapa, então eu não manjo das smokes e tals. Não tenho muita noção das smokes. Mas... vamos tentar alguma coisa. Vou ficar ali no galinheiro. Jogo muito pouco esse mapa aqui, galera. Muito pouco mesmo. I'm sorry if I'm a bit late. Cara de MP7 ainda. Tem mais aí? Não. C4. Vou dar a volta. C4B. C4 tá queda. Nossa, mano, o que vocês estão falando aí, velho? C4B, mas C4 tá queda, não entendo nada desses caras. Vou pegar a pezinha aqui, ó. Saiu da queda já, viu? Cercamos ele. Eu acho. Porra, velho. Achei que você tava aí na hora. Mano, total real, velho. Primeiro um cara falar que tá A, depois sei lá. Tá só me dando confusão mental. Caralho, isso tá uma obra-prima, velho. Nossa, muito miado na queda, 88. Tem que ir pro... já morreu, já morreu. Queda. Queda mesmo. Pode fazer. Ah, mentira que eu tô jogando. Ah, mentira, mano. O cara chegou 337? Rian. Por que os caras ficam assim? É nóis. É nóis. Você tá com o inventário de que cor? Azul, maluco. Fala. Bem que eu tava vendo. Nova, lançou a queda ali, mano. Queda. Tô nesse fundo. Queda ou loss? Você tá travando pra caralho, tá dando pra jogar. Tem menos 88. Que vai fazer forçado. Tem dois com... eu tenho drop. Preciso de drop, mano. Vou fazer um eco, velho. Ah, não, porra. Dá pra... não, drop, velho. Tá tendo... todo mundo com arma? Tô certo, tô certo. Para o jogo.
queda tá no follow, tá no... Queda também, por enquanto, nada. Dá pra aqui, roxo. Time. Tô olhando fogo. Bora, bora, bora. Vai ter um queda, mas tá muito reto. Eu vou pra entrar. Matei queda, mas eu tô muito miado. Bangou A. Madeira tem. Madeira tem fundo, é. Meio. Tô costa. Na rampa do meio. Tô costa, só tirar cara. Você chegando na costa. Você vai pegar ele voltando pra base TR, eu acho. Se esconde, mano. Deixa eu tirar a costa. Essa é a surpresa, essa é a surpresa. Valeu. Nossa, tá falando que eu sigo o canal, cara. É nóis, hein? Tem um aí, ó. Queda, eu larguei, viu? Queda, tem um. Vou olhar se dá pra. Tô olhando aonde, ô azul. Tô olhando tudo, velho, eu saí. Bomba da queda aqui, ó, mas ficou em cima. Ficou em cima da queda. Ah, velho, a hora que eu saí, velho. Tá aí ainda? Vou fazer uma molotov aí. Ele tá madeira. Não sei se os caras pegaram. Pega a pé aqui, ó. Olof. Tira a cá. Tá muito exposto. Opa, a porta. Madeira, o outro. Buena, tava lá na madeira esse cacto. Vou pela Rapunzel, tira a caramba. Boa. Os caras jogam muito burro, velho. Sim. Hoje a gente tem 4 tá em outro lugar e 2 tá rushando pela madeira, nada a ver. Eles estão rushando separado, então a gente não pode dar. Avistar um já dá o back, porque eles estão rushando muito separado. Pra ter de baixo é foda porque você não sabe o que os caras vão fazer. Esse round a gente tem que ganhar, velho. Se a gente não ganhar, eu vou quitar. LOL? É, tem que ficar 7x1, velho, senão não é assim. Não, já tá 7x1, aperta pra ver aqui. Ô, louco. Caralho, o cara não entendeu minha referência. Eu entendi, esse é o frag. Tem um fundo muito miado. Nossa. Olha o fundo. Queda, tinha queda. Outro na direita. Dois queda. Sem vida, hein? Morreu. Porta, Blau. Eita porra! Ai! Que pedrada, velho. Fiz o CS, o bagulho ficou tela black. Que acontece? Segura a recorda, a gente não tá bom de granada. Ô, oh, vocês compraram o kit aí, velho? Eu tô certo. Eu comprei um. Ah, pelo menos um cada bomba aí. Comprei por nenhum. Aí, tem pra? Tem um mirado lá do Rapunzel, mano. Bomba lá. Vamos lá, fiado. Tem um na queda que tomou HS. O Alp tá miado. Tem outro Alp menos 64. Mas a bomba tá aí mais na frente aí, velho. Bota aqueles um da back, vou pegar ele.
Tô muito miado. Será que tem como vocês já pegaram? Vamos botar aqui. Vamos botar aqui. Ah, o cara tá. Esse Alp tá muito miado, ele tem um HS. Não, bang. Esse cara tava lá na. Naquela torre que tem na base deles, acredita? Tira a cara do off. Melhor você olhar os caras me encostam aí. Não vai dar mais tempo. Não dá tempo não. Só não pode morrer. Alguém tem drone? Ixi. Obrigado. Go, go, go! Ô, Zé, eu tava pensando, velho. O silenciador da M4A1S dá mó vontade de morder ele, velho. Ficou assim, mano. Eu tô super viado. Qual é essa, velho? É que eu peguei chiclete. Tem aula? Não. Deixa eu passar lá. Tem um cara meio. Checa o Olof aí. O Olof não é. Tem queda. Fundo. Tá, não. Foi direto. Eu tô segurando requadaço aqui. Tem ninguém, tem vai ninguém pra, B. Vai ser pra... Vamos costa tio aí, vamos costa tio. Costa tio, costa tio, costa tio. Ah, olha esse cara, velho. Segunda vez. Ó. Tem um no meio, velho. Nossa, se você mata esse cara, o outro tava miadaço. Nossa, mano. Falta que não tem dinheiro nem pra fazer nada, mano. Fazer um eco igual a gente fez. Alguém faz um pé pra mim ali naquele. Naquele mano. Bagulho lá. NTC. Queda, você tá falando? Não, não, segue aqui, ó. Segue, segue, segue. Ah, Rapunzel, princesa, sei lá. Isso aí. Nossa, mentira que não pegou, velho. Pega a Digo. Ah não, tá muito na frente. É, tá tudo lá. Tem aqui, ó. Tem pra... Droga! Verde, verde, tem no verde. Por que você comprou, mano? Nossa! Cara, ele farmou a arma, velho. Nossa, boa, velho! LOL, mano. Mítico. Só por causa desse highlight você vai postar o feat. Caralho, só eu comprei, né? Tá bom, pô. Não dá pra ficar aqui não. Ah, eu sou muito ruim, eu desisto. Tinha só um? É. Até queda. Tá rushando A, mano. Tá entrando. Vou bangar por cima. Deploying flashbang. C4. Alp matou. Nossa.
madeira. Ai, cara. Dois highlights numa partida só, lógico que vai postar, velho. Mas quem falou que eu tô gravando? Caralho, você não sabe fazer highlight, nossa, não é fácil. Nossa, não tá gravando esses dois, essas duas jogadas aí. Que pena. Velho, deixa eu ir, Olaf, por favor, velho, eu quero chorar. Pode ir. Dropa. Quem quer drop aí? Eu vou lá pra cá. Foi mal, atrasei pra falar. Não, deixa. Incendiary. Confundo. Pode ficar. É por isso que eu odeio ir fundo. Esse flick sempre me dá uma bala, velho. Não, mas agora me deu duas. Meio tem, bomba tá meio, eu larguei. Pode vir. Vamos dar por cima, hein. Já tem aí, roxo. Boa! Ah, varei! Deixa a meada do cara, nem vi, mano. Bora comer queda, todo mundo? Glock de perto é mó bom. Então, vamos fazer assim, então. 4 queda e 1 Olaf pra gente ir pro B. Demorou? Olaf não pode aparecer, velho. Olaf só aparece quando a gente pula a queda, mano, que ele pega os caras de costa. Todo mundo cuida. Só pula. Deu um TKzinho ainda, mano. Caraca, podia acertar um tiro que seja, mano. Meu Deus! Redondo aí, ó. Pode vir queda. Boa, mano. Os caras comendo ele. Caramba, mata de 3, velho. Aí, galera, alguém quer fazer um duelo de rimas? Duelo de rimas? Duelo de rimas, ó. O amarelo já tá fazendo bicho. Alguém vai querer batalhar com. Alguém vai ser que duelo? Talvez. Nossa, que bang lixo, hein? Meio tem uma olhada. Corre. Meio ano. Ah, matou ele, cara. Caralho, vazou. Caralho. Menos 54. Onde? Fundo. Já matou já, ué. Fundo, mano, como assim? Não, ninguém olhou ali, ô bó. Deixa eu ver aqui. Tomar um ninja 4x1, tenso. Ô, você matou o cara que tava no loft, velho? Não. Tá
tá no banheiro ali, ó. O cara. É, mas geralmente a galera esconde naquele banheirinho, fecha a porta. Tem uma USP aqui, ó, aqui. Ah, eu falei que ele tava no banheiro. Olha que maneiro, o cara escondido no banheiro. Uhum. Eu sou o mestre da rima, pode comentar. Tem nada aqui não. LOL, tá queda mesmo. Pessoas que passaram em minhas visões. Eu matei um A, viu? Na esquerda aí, ó, roxo. Vou bangar. Putz. Tô no bom. Olha essa banga aqui, ó. Putz, errei. Achei com dois assim, ó. Caralho! Ai! Eu tô com sono. Tô vendo. Faz uma bang aqui pra mim, ó. Faz uma bang aqui pra mim no meio, ó. Partiu o quê? Era aqui dentro, né, mano? Eu carrego a bomba. Ah, fama. Ai, sabia. Ô, amarelo, dá uma AWP aí. Ô amarelo, você dropa dignidade, por favor. Ah, você vai ter que pegar a sua que tá no chão, né, chefe? Toma! Tá no chão porque ela não existe. Zoei. Não tem como pegar algo que nunca existiu. Vou tentar pescar aqui, ó. Faz minha AWP brilhar. Bela dani. Nossa, mas cara, tô sentindo. Vou achar o cara da arma. Tô louco. Tô atirando, ele desapareceu. É, último round. Ai, vamos só garantir aqui. Triunfal. O MVP. Pedro foi quicado. Nossa, os caras estão com dois bots. Partida quicado por Biconsole. Bot. Ah não, é votado, né? É votado. Olha o chão, gente, eu sou o deus das pistolas. Ah, você banga isso. Ah, eu vou escolher essa. Vai lá. Não, pegue. É a cortesia da casa. Banguei? Deixei uma 250 pegar essa bosta aqui. Caralho, cadê a minha? Ah, daqui, safado. Tem uma loja. Tem uma loja costas, eu acho. Ah, o molo tá vendo, sai daí. Tá, porta, mano. Pega esse cara na faca. Boa. Ou vocês não gostam de tá, no filme MVP ainda mais importante é que a gente. Ganhou, fomos o que mais matamos aí na partida. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado de mais um competitivo aqui no canal, mano. Deixem o like, bora tentar bater 1.500 likes nesse vídeo. Eu sei que a gente consegue aqui de pijaminha, na boa, na Cubble. É isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Vamos voltar pra Xiri, vamos voltar pra cá cruzada, porque é essa patente que nós merece. Falou!